Eu não tenho culpa se eu tenho dinheiro. Sou bonito, sou gostoso, sou humilde o tempo inteiro. Não tenho culpa não se eu tô na moda. Quando eu chego as mina pira e é aí que você roda. Aumenta o som, traz o Xandão. Me dê um whisky, Red Label pra galera que isso aqui tá muito bom. É pancadão, o som não para, ninguém tira, se prepara. Aumenta o som, traz o Xandão. Me dê um whisky, Red Label pra galera que isso aqui tá muito bom. É pancadão, o som não para, ninguém tira, se prepara. Que é aí que as mina pira, dig dig, o dig dig, o dig, o dig, o dig. Que é aí que as mina pira, dig dig, o dig dig, o dig, o dig, o dig. Eu não tenho culpa se eu tenho dinheiro. Sou bonito, sou gostoso, sou humilde o tempo inteiro. Não, não tenho culpa não se eu tô na moda. Quando eu chego as mina pira e é aí que você roda. Aumenta o som, traz o Xandão. Me dê um whisky, Red Label pra galera que isso aqui tá muito bom. É pancadão, o som não para, ninguém tira, se prepara. Aumenta o som, traz o Xandão. Me dê um whisky, Red Label pra galera que isso aqui tá muito bom. É pancadão, o som não para, ninguém tira, se prepara. Que é aí que as mina pira, dig dig, o dig dig, o dig, o dig, o dig. Que é aí que as mina pira, dig dig, o dig dig, o dig, o dig, o dig. Que é aí que as mina pira, dig dig, com Lucas e Felipe, o dig, o dig, o dig. Que é aí que as mina pira, dig dig, o dig dig, o dig, o dig, o dig. Que é aí que as mina pira. Taipa do Fogão. Rodou a vinheta mais gostosa do planeta. Já estamos todos aqui na Taipa do Fogão para provar o minestrone bem quentinho, porque já tá batendo um frio aqui. Ui! Meninos, sejam bem-vindos. Tá de manguinho por causa do fogão. Ai, é porque eu tava cozinhando, aqui, né? Não dá, aí incomoda, eu tirei, mas agora já não tem jeito, tem que botar o casaco. Bacana. É Lucas, Felipe, Sheila, que tudo fez bem? Essa delícia aqui pra gente. Maravilha, hein? Agora a gente vai provar, viu, Sheila? Ah, com certeza. Mas antes de provar, a gente vai te dar um presente também. Ai, tá aqui, que ó. Bom. CD da dupla. Legal. Tá? Esse é o teu. Leva esse pra é casa e depois a gente vai autografar ali, tudo bonitinho. Ah, eu quero. Muito obrigada. Vai, agora vai, vamos... Já vai... Agora vou, já tá pago a janta, vocês podem comer, já pagamos, por favor. Já vai curtindo da Land Rover branca, hein? Ah, com certeza. A loira da Land Rover branca tá apavorando essa mulher por aí. Vamos provar aqui. Ah, eu chego lá. Vamos lá. Vamos provar, meninas. Né? Enquanto isso, ó, vou mandar meus beijos aqui pra deixar eles bem à vontade. Eu tenho alguns, acho que é tudo da internet, o pessoal que curte a gente no Face, manda e-mail. O primeiro é o Giovanni da Rosa Granci. É isso? Balbuena. Ele é do Mato Grosso do Sul, Giovanni da Rosa Balbuena. Ele mandou hoje o VJ Tube. Um beijo pro Mato Grosso do Sul, a gente tem bastante audiência lá. A Maria Antônia Cadori de Itajaí também, o povo de Itajaí sempre mandando e-mail pra gente. A Miriam Gomes do Rio Grande do Sul. Rony Anguski, litoral catarinense, ele é daqui, de pertinho, de Florianópolis, nossa capital. Tem mais beijos aqui. O Wallace Ramos, de Itaboraí, no Rio de Janeiro. Adriana Rocha, do Espírito Santo. E Maria Afonso, também, do Rio de Janeiro, de Macaé. Um beijo para todos vocês, para todos os estados. A gente tem bastante audiência. E estão sempre ligadinhos no Planeta Sertanejo. E hoje eu já falei rápido para vocês pararem de comer. Pensa na delícia, hein? Bah, pode, manda mais beijos. É, eu já sabia que isso ia acontecer. Tô bom, hein? Que coisa boa, bom gente. Demais. Ô, Sheila, o macarrão é bem pequenininho. A mãe fazia lá em casa aquele macarrão... Sabe? Ah, o tipo espaguete, será? Isso. É como eu falei no começo, eu já sou acostumada com uma massinha mais curta. Gostoso, é, porque não precisa ficar cortando assim, né? E dá um astral diferente, fica bonitinho, mas é... Ou se a pessoa quiser um macarrão mais comprido, só de menos o interessante é ter um macarrão ali dentro do feijão pra fazer a minestra. E essa pimentinha, hein? Muito forte, Jeff? Não, deliciosa. Ah, maravilhosa. Então tá. Maravilhosa. Ai, pode ter, bom, pode ai, ter até bom. Mais, depois bom. Eu quero botar aqui. Opa. Tem um panelão lá atrás. Que bom então que vocês gostaram. Gente, muito gostoso mesmo. Eu recomendo vocês. Mas super recomendamos. Ai, que bom. Tá no site. Daqui a pouquinho, acabou o programa, já pode pegar a receita, já vai pro mercado, compra as coisas e vamos se esquentar.
Olha aí que bacana. Esse então foi mais um Taipa do Fogão. Na semana que vem nós teremos o Fernando aqui fazendo um caldinho de feijão. Não perca, gente, uma delícia. Eu tô sabendo que é um sucesso esse caldinho de feijão do Fernando. Sheila, parabéns. Toda a equipe, Andrezinho, João. Os meninos, Vitor, beijo pros meninos. Gostoso demais. Me ajudam, André e João. Muito obrigada. Show de bola. Eles vêm ajudar só pra andar de Land Rover, hein? Que é isso, hein? Lucas e Felipe quebraram tudo também, cara. No Papo de Boteco, a gente adorou ter vocês aqui em casa. E quando quiser vir tocar boa moda sertaneja, as porteiras do rancho estão sempre abertas. Valeu, Jefferson. Muito obrigado. A gente que agradece a oportunidade de estar mostrando nosso trabalho aqui hoje. É isso aí. Um abraço a todos os telespectadores do TV Planeta Sertaneja. E a gente tá torcendo aqui pela carreira de vocês aí, com certeza. Obrigado. Dois piá aqui do Sul, né? Tocando a boa moda sertaneja. Um abraço especial para a cidade de Novo Hamburgo, né, Sheila? Com certeza, e para todo o Rio Grande do Sul também. Deixa eu mandar um abraço para o Rodrigo Model, empresário dos meninos, que está com a gente aqui, é isso mesmo? Isso aí. E também para o Coxinha, né, o Everton, divulgador aqui do Estadão de Santa Catarina, sempre quebrando tudo aí, sempre com ótimos produtos, trazendo para a gente aqui a boa moda sertaneja. Ok, Sheila? Certinho. Esse foi mais então um TV Planeta Sertanejo. Entre lá no nosso site e confira os horários que o nosso programa passa aí na sua região. Tchau. Clipe da semana. Qualquer momento a gente invade a sua programação. Tchau. Clipe da semana. Esse sentimento gritando dentro de nós. Éramos todos meninos, em cada um vivia uma paixão, como na cena de um filme. Vencemos pesadelos enfrentando os dragões, criados por nossos medos, fruto da imaginação. De frente a uma nova era, na onda de uma canção, nós construímos a história, mente, alma e coração. Long live.
só pra nós dois, pintando o nosso destino por um simples plano sem fim. Que fosse assim sem goodbye, fosse pra sempre eu cheguei. O sonho que construímos, me vi feliz, eu te achei.